Sexta-feira, 22 de julho de 2022, sextou, e eu quero que você estude bastante, mas também aproveite o final de semana para descansar um pouco. Bom, se você não me conhece, eu sou Wagner Fernandes, eu tô aqui para te ajudar a passar em concurso com dicas, notícias, tudo que tiver ao meu alcance, eu tô aqui para te ajudar mesmo, porque eu quero ver você estável, tranquilo, seguro. Então já aciona aí as notificações para você receber todas as informações e não deixe de acionar aí o sininho para receber, né? Não adianta só dizer lá, tô inscrito, sem acionar o sininho. Bem, como é que é o nosso vídeo? A gente começa falando das notícias do dia, depois a gente conversa sobre as notícias de concursos populares, dividido por área fiscal, área legislativa, executivo federal, área de tribunais, área policial e assim por diante. Então temos aí um bate-papo aí de no máximo 10 minutinhos, mas você vai saber todas as possibilidades de estudo para o futuro. Notícia do dia, saiu a SME de Curitiba, Secretaria de Educação, com 589 vagas para nível fundamental, médio e superior. Curitiba Saúde também publicou edital com 249 vagas. Universidade Federal de Itajubá abriu edital com 4 vagas. CREF Santa Catarina está com comissão formada, logo logo teremos esse edital. Prefeitura de Brusque, Santa Catarina, saiu edital com 54 vagas. Prefeitura de Bauru, São Paulo, edital com vagas para nível superior. E Prefeitura de Silveira, São Paulo, temos já a banca. Logo, logo está saindo esse edital. Nos concursos populares, vamos começar com o Banco de Brasília, né? Publicou edital com 150 vagas. E temos vários concursos em análise lá no Ministério da Economia. Autorizados, temos o INSS, 1.000 vagas para nível médio. Receita Federal, 230 vagas para auditor e 469 para analista, ambos de nível superior. Temos o Banco Central, que eu acredito que deva sair, ainda não tem autorização, mas o órgão está precisando muito. E temos a gente da PF, ANEEL, NTT, ANA, Anvisa. Temos a ICMBio, que temos a banca já, é a Sebrasp, então esse aí logo logo está saindo. Tem muita coisa aguardando lá a vontade política do Ministério da Economia. Torcer que eles estejam de bom humor e autorizem. No Legislativo, o grande bonitão aí é o concurso do Senado Federal, que são 19 vagas imediatas, mas já vazou documentos mostrando que vão ser 989 vagas de cadastro de reserva. E é um concurso com salário acima de R$30 mil. Então, se você quer, tem nível superior, não se importa de morar em Brasília, é uma excelente oportunidade aí. Não se importa ou quer morar, né? A Assembleia Legislativa de Minas Gerais já saiu edital com 200 vagas para nível médio e superior. E a Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte também saiu edital. Vamos agora para os concursos da área policial. Depois a gente vai para a área fiscal e, por fim, para a área de tribunais. Deixa eu só achar aqui, que não está na ordem das minhas anotações. Bom, área policial. Com o edital publicado, você pode inscrever-se agora ou já nos próximos dias. A gente tem um concurso de bombeiros de Goiás, são 612 vagas para nível superior, salários de até R$13 mil. Bombeiros do Paraná, PM do Paraná, Polícia Civil de Rondônia, e todos, a PM do Paraná tem para nível médio, os outros para nível superior. PM de Rondônia para nível superior, Bombeiro de Rondônia nível superior, Delegado da Polícia Civil do Espírito Santo e PM do Rio Grande do Norte para nível superior. Com banca escolhida, ou seja, você pode... Com banca escolhida, tem uma empresa organizando o concurso. PME do Rio de Janeiro temos a IBAD, Superintendência da Polícia Científica de Goiás é a IADES, PM do Rio Grande do Norte, BFC, Polícia Penal de Minas Gerais, FGV, PM do Ceará, IDECAM, Polícia Civil do Espírito Santo, SEBRASP, Polícia Científica de Goiás, IADES, Polícia Civil de Goiás, AOCP, Bombeiro do Rio de Janeiro, FGV e Bombeiro do Piauí, FUESP. Com comissão formada, tem um grupo de pessoas organizando o concurso. Temos a perícia do Sergipe, PM do Amapá, Bombeiro do Amapá, Politec da Bahia, Politec do Amapá, PM do Distrito Federal, Polícia Civil do Tocantins, Polícia Civil do Piauí e Polícia Penal do Rio Grande do Norte. Autorizado, a autoridade competente disse que o concurso pode sair. Temos Bombeiro da Bahia, 500 vagas, PM da Bahia, 2.000 vagas, Polícia Penal do Ceará, 600 vagas, PM de Santa Catarina, 550 vagas. Quem mais?
Temos Polícia Civil do Distrito Federal, 50 vagas, e Bombeiro do Distrito Federal, 256 vagas. E em estudo, a gente tem a Polícia Civil de Santa Catarina e Bombeiro da Paraíba. Bom, esses são os policiais, agora vamos para os concursos da área fiscal e controladorias. TCE de Alagoas já publicou edital, são 32 vagas, as inscrições vão até dia 25 de agosto. ISS Passo Fundo também, TCE da Paraíba publicou edital para auditor conselheiro, ISS Criciúma também, Cefaz Minas Gerais 431 vagas, uma excelente oportunidade, um excelente fisco, as inscrições começam dia 23 de agosto, e Cefaz do Amapá também, excelente oportunidade, 250 vagas. Com banca definida, temos a empresa organizando um concurso, ISS Rio de Janeiro FGV, Controladoria Geral do Distrito Federal SEBRASP, TCE Tocantins FGV e TCE Goiás FCC. Com comissão formada, temos a Cefaz Roraima, TCE São Paulo, CGE Roraima, Cefaz Mato Grosso, TCE Espírito Santo e Cefaz Paraná. Autorizados, temos Cefaz Rio de Janeiro, a própria Receita Federal, ISS Goiânia e TCM do Pará. Em estudo, Cefaz Ceará, ISS Fortaleza e Cefaz Tocantins. Agora a gente vai para a área de tribunais, lembrando que tem muito concurso de nível médio, carreiras específicas. Com o edital publicado, temos juiz do TJ de Pernambuco, TJ do Paraná para médico-psiquiatra, TRT do Piauí, Ministério Público de Santa Catarina, TJ Minas Gerais, TJ Santa Catarina Cartório, TRT do Mato Grosso e Defensoria Pública do Mato Grosso. Com banca escolhida, novidade hoje, o TRT de Rondônia e Acre vai ser a FCC. A gente tem FGV para o TRT da Paraíba, TRT do Maranhão, FGV. TJ Ceará para juíza Consulplan, TJ Maranhão para cartórios Consulplan, PGM de Recife, SEBRASP, Defensor de Sergipe, SEBRASP, Promotor do Paraná, SEBRASP, Defensor do Espírito Santo, FCC, Promotor do Amazonas, SEBRASP, Ministério Público do Mato Grosso do Sul, AOCP, Promotor de Roraima, AOCP, assim como o Ministério Público como um todo, Ministério Público do Pará, Consulplan, Promotor do Tocantins, SEBRASP, Defensor do Tocantins, SEBRASP. Com comissão formada, temos a PGE do Rio Grande do Norte, TJ Espírito Santo, PGM Niterói, TJ Rio Grande do Norte, PGE Santa Catarina para procurador, Ministério Público do Tocantins, TJ Paraíba e vários TRTs. Temos Goiás, Espírito Santo, Santa Catarina, Minas Gerais e Bahia. TJ Mato Grosso Cartórios, Defensoria Pública do Piauí, STJ, Ministério Público de São Paulo, Defensoria Pública do Rio Grande do Sul, Defensor de Roraima e Cartório de Pernambuco. Autorizados temos Ministério Público de São Paulo, PGE de Roraima, PGM de São Paulo, TRT de Sergipe, Ceará, Distrito Federal e Tocantins, Defensor de São Paulo, TRF-13 TJ Amapá. Em estudo a gente tem praticamente os TRS que querem um concurso unificado o ano que vem. Essas são as notícias de hoje. Dá uma olhadinha na técnica Feynman, que está pipocando por aí, uma excelente técnica de estudo que eu sei que vai te ajudar. E não deixe de me ajudar aí, dando um joinha no vídeo, compartilhando com os amigos, dando um valeu nos comentários, inscrevendo-se no canal, que precisar só chamar. Abração e sucesso!